1912 é a data que marca o início de um violento conflito armado, a Guerra Sertaneja, movimento do Contestado. Aconteceu entre Paraná e Santa Catarina, envolveu a posse de terras, a disputa dos limites entre os dois estados, uma estrada de ferro e diversos outros acontecimentos. Quanto mais o tempo passa, torna-se mais difícil explicar a complexidade desse momento histórico. Mais de 100 anos depois, o movimento é estudado nas universidades, já virou filmes, livros, está presente nos museus dos dois estados. Mas de que maneira essa história é contada? Como que a gente lida com essas memórias? Escritores, quadrinistas, pintores e muitos músicos se inspiraram no conflito que marcou a história da região sul, a Guerra do Contestado, para elaborar produções artísticas. Entre as diversas produções, o acontecimento ganhou duas adaptações para o cinema, uma forma de dar visibilidade nacional a esse momento histórico. O primeiro filme, chamado A Guerra dos Pelados, tem atores consagrados em seu elenco, como Estênio Garcia e Lala Schneider. O filme foi rodado em 1970 e seu roteiro foi inspirado no livro de Guido Vilmar Sassi. O segundo longa, Contestado, Restos Mortais, estreou em 2012, 100 anos depois do início da guerra. O filme é construído a partir de depoimentos de 30 médiuns em transe, que incorporam espíritos de pessoas que presenciaram o conflito. Essa característica faz com que o longa seja considerado uma sequência paradocumental, um híbrido entre ficção e realidade. O longa conserva traços de documentário devido a entrevistas de historiadores e especialistas no conflito. Todas essas produções têm um só objetivo: não deixar que este momento histórico se transforme em uma lembrança perdida. Este foi um dos objetivos que impulsionou o Luiz Carlos da Silva em sua tese de doutorado em História aqui da UFPR. Ele investigou a relação entre o silêncio e as lembranças, o protagonismo desse período em relação à identidade de paranaenses e catarinenses e a memória institucionalizada em museus do Paraná e de Santa Catarina. Participa com a gente também dessa conversa a professora do Programa de Pós-Graduação em História da UFPR, Roseli Bosquilha. Sejam muito bem-vindos ao Em Tese. Obrigado. Muito obrigada, Helena. Luiz, para a gente começar, de onde surgiu a vontade de estudar aí o Contestado? O Contestado já era um interesse meu desde os anos 90. Só que eu nunca tinha pensado em fazer uma pesquisa. É tipo meio autodidata mesmo. Só que daí depois, durante a graduação, mestrado e doutorado, eu achei interessante, eu fui lendo mais e mais sobre o Contestado e percebi que a bibliografia do Contestado, que já é bastante ampla, se o Contestado no plano social ali, é quase esquecido, no plano acadêmico não, dos anos 90 ele é bastante pesquisado e muito centrado em cima dos antecedentes da guerra e da própria guerra. E faltava o que se construiu depois da guerra, que era a memória. Perfeito. Ou o que aconteceu mesmo na região depois da guerra, as perseguições pós-guerra, que ainda demandam estudos que não aconteceram ainda. Entendi. Mas me interessou daí nesse campo mexer com a memória mesmo, de como a história foi contada, e não só nos livros, porque nos livros também há variação, mas é nessa questão da memória institucionalizada. Perfeito. Que os estados fazem essa apropriação. Professora, qual que é a importância de a gente registrar, de estabelecer aí um contato, de estudar todo esse período, principalmente essa memória em relação aí aos paranaenses e aos catarinenses? Então, Leonora, a ideia de trabalhar com um tema como esse, que é muito mais lembrado no estado de Santa Catarina do que no Paraná, foi o que motivou a aceitar a orientação do trabalho do Luiz. Eu já havia orientado anteriormente o trabalho nesse tema. Luiz Andréa Dalfré trabalhou com o Contestado a partir dos jornais curitibanos.
E o trabalho da Liz mostrava que justamente a partir da morte do João Galberto e do monge José Maria, o jornal mudou seu discurso em relação aos caboclos, que eram mais chamados de fanáticos, né, ou de jagunços, etc. Então, é importantíssimo nós percebermos, do ponto de vista historiográfico, como essa questão se modifica, né? As fontes nos trazem essas mudanças, e, sobretudo, pensar a memória que ficou desse episódio. Perfeito. Desse episódio tão brutal aí, que deixou mais de 10 mil mortos. Antes de a gente falar especificamente do trabalho, eu queria comentar um pouco sobre esse contexto, né? Contextualizar aí, enfim. Trata-se de um evento bastante complexo. Gostaria que vocês me ajudassem um pouquinho a entender. Tá bem. Então, lá por volta então, de 1912, ele já tinha... O contestado já tinha problemas da questão de limites entre os dois estados, que tornava a propriedade da terra um tanto incerta. Tinha problemas de expulsão de caboclos da terra por conta da instalação da estrada de ferro entre a divisa do Paraná com o Rio Grande do Sul, num trecho de 380 quilômetros, que tinha expulso grande parte da população que vivia nas margens da estrada de ferro nesse período, até 15 quilômetros para cada lado. A média geral, se fosse somar toda a terra que a estrada de ferro poderia ter, era 9 quilômetros de média. Só que ela tinha até 15 quilômetros para escolher essas terras. E ninguém poderia estar vivendo nesses 15 quilômetros para cada lado. Então, todos eles foram expulsos. Isso já criou um ambiente social bastante complicado. Complicou as relações entre caboclos e fazendeiros, que começaram a vender parte dessas terras e expulsar os agregados. E só que até então eles não tinham nenhuma liderança, que é o que vai acontecer com o José Maria, que vai chegar naquela região a partir de 1911 e vai ser um protagonista, porque ele era um curandeiro. Ele acabou curando a esposa de um coronel na região, que resolveu hospedar ele na sua fazenda. Só que aquela fazenda, aquela família que o hospedou, eles eram rivais do prefeito de Curitibanos, o Albuquerque. Então, para isso, foi uma ofensa para esse Albuquerque. E, a partir dali, o Albuquerque pede para o governo do estado de Santa Catarina expulsar esse pessoal dali. Esse pessoal sai de Curitibanos, região de Itacoaruçu, atravessa o Rio do Peixe e vai para o Irani, hoje Santa Catarina, mas na época pertencente ao Paraná. E aí que a questão de limites, para mim, entra na guerra, porque o Carlos Cavalcante de Albuquerque, que era o presidente do Paraná, manda o João Galberto com a polícia para lá, não para acabar com fanáticos, mas para expulsar catarinenses que invadiram o território paranaense. Então, nesse ponto, a questão de limites invade a questão militar do contestado, assim, é onde elas se fundem. Então, assim, dá para dizer que a gente tem aí, então, uma luta civil, né, e um ato diplomático, jurídico, ao mesmo tempo. Sim, o Luiz destaca muito bem que a questão de limites está lá no meados do século XIX, logo após a emancipação da província do Paraná. E ela se mantém aí no plano diplomático, político, até o início do século XX, quando aí, com o início da construção da linha sul da estrada de ferro São Paulo-Rio Grande, ocorre essa questão de que o empresário estadunidense Percival Farquhar ganha e obtém da União o direito de explorar esses 15 quilômetros de cada lado da estrada. E aí ainda o Luiz coloca no trabalho um outro quesito, que é a falta de tato aí dos governantes. Como é que é essa situação? Por exemplo, uma estrada de ferro que tem como advogado o próprio vice-governador do Paraná, o Afonso Camargo, então fica difícil como é que ele vai administrar a favor dos caboclos. De uma forma, né, democrática. Imparcial. E o filho do Vidal Ramos, que era governador de Santa Catarina, o Nereu Ramos, que chegou a ser presidente do Brasil por 2 meses, era advogado também a favor da estrada de ferro. Então eram dois governantes que estavam a favor da estrada de ferro. Uma questão de interesse, né? De interesse. Então, nesse conflito de interesses, eles foram completamente inábeis em lidar com essas questões e foram totalmente a favor dos, do, do,
do Percival e da construção da Estrada de Ferro e da Madeireira em Três Barras, que também está envolvida e expulsou muita gente e foi responsável pelo maior desmatamento da região até hoje no Brasil. E, enfim, toda essa contestação aí das terras vai dar nome à região e ao movimento, né? Isso, contestado vem dessa disputa jurídica e a guerra acaba herdando esse nome, embora depois os redutos, embora eles tenham começado na região do contestado, eles se espalham por uma região catarinense que não era contestada, mas aí a guerra já tinha herdado o nome da questão jurídica. Professora, resultado aí desse movimento? A professora falou em mais de 10 mil mortos, tem toda uma questão aí demográfica também que se reflete aí até acho que os dias de hoje, né? Sem dúvida. Veja que o movimento do contestado deixa como saldo um esvaziamento daquele território. E cabe lembrar que era um território bastante vasto, de mais ou menos 60 mil metros. 60 mil quilômetros. 60 mil quilômetros. Começou com 60 mil quilômetros. E quando eles foram assinar o acordo, era algo em torno de 48 mil. Então, veja, é uma área bastante extensa e que essa população não só foi dizimada, como foi afastada do território. Nós temos remanescentes dos caboclos no interior do Paraná, na Revolta do Sudoeste, em outras regiões de Santa Catarina. Enfim, ainda hoje a região está desprovida né, de qualquer tipo de política pública, enfim. E aí essa memória tem ficado com os museus mesmo. Então, as instituições museológicas têm cumprido um papel importantíssimo no sentido de buscar esses rastros né, do que foi o movimento do contestado. Luiz, você fala no seu trabalho que os escritos militares vieram com um viés, uma perspectiva específica. Sobre essa parte da história em que aí o caboclo é considerado né, um barbário, um fanático. Quando que essa perspectiva muda? E eu acho que é um pouco a partir dela, dessa nova perspectiva, que você procura fazer a sua tese, né? Exato. Os primeiros 30 ou 40 anos após a Guerra do Contestado, praticamente foram os escritos militares, tanto por publicação própria ou através dos institutos históricos dos dois estados, que eles também publicam os seus trabalhos. Até os anos 50, praticamente, eles dominaram a bibliografia do contestado. E, a partir dos anos 50, os sociólogos passam a entrar nessa seara de pesquisa, principalmente a Maria Isaura Pereira de Queiroz e o Maurício Vinhas de Queiroz, da USP. E a partir dos anos 60, a pesquisa passa a ser também do Douglas Teixeira Monteiro. E as obras deles, publicadas respectivamente em 57, 66 e 74, vão fazer essa virada de perspectiva e vão parar de apenas olhar como um conflito militar e passar a ver como um conflito social. E a partir daí, é através desse viés que os historiadores, principalmente a partir dos anos 80, vão começar a entrar. Por incrível que pareça, foram mais os sociólogos que entraram nisso primeiro do que os historiadores. Eles vão ser protagonistas da pesquisa a partir dos anos 80 e principalmente a partir dos anos 90, numa explosão de pesquisas que permanece até hoje. E mais do que os museus ainda, são as universidades que são protagonista nisso. Certo. E aí vocês dois, como historiadores, resolveram então levantar essa questão do ponto de vista do protagonismo do sertanejo. Um pouco isso? Na verdade, quando eu procurei ir para os museus, ver que tipo, quem são os protagonistas que estavam certo. Nos museus. Quem são, na verdade, que tipo de protagonismo é dado aos caboclos e é dado aos demais participantes da guerra nos museus, tanto do Paraná quanto de Santa Catarina. Então, trabalhar especificamente, a professora até estava falando sobre a importância de olhar para os museus, né, professora? Sim, porque veja, na verdade, os museus, eles guardam um patrimônio material, que são os objetos, enfim, as fotografias né, que tem lá, e também um patrimônio imaterial, porque nos museus o Luiz teve a oportunidade de não só conversar com os seus administradores, enfim, mas também trabalhar com depoimentos. Né? É importante porque o trabalho do Maurício Vinhas,
ele coleta depoimentos, trabalha com a metodologia da história oral. O trabalho que o Maurício Vinhas realiza é depois explorado também pela Maria Isaura. Então, são as vozes dos sertanejos que ainda aparecem então, nesse contexto e que estão, de algum modo, evidenciados nesses acervos. Bacana. Foram várias vozes aí, várias fontes, sim, né, para o trabalho. Bom, a gente vai falar mais especificamente sobre o trabalho no segundo bloco. O Intese fala hoje sobre a pesquisa de doutorado do Luiz Carlos da Silva. Ele estudou a memória do movimento contestado nos museus do Paraná e de Santa Catarina. A gente faz um breve intervalo e volta já. Segunda parte do Em Tese, que hoje conversa com o doutor em História Luiz Carlos da Silva e com a professora Roseli Bosquilha. O tema da vez é a Guerra Sertaneja do Contestado, a memória e os museus. Bom, no finalzinho do primeiro bloco, a gente estava falando aí das fontes que o Luiz consultou aí para o trabalho. Antes da gente falar dos museus especificamente, queria que vocês comentassem um pouco a respeito aí dessa conversa com as entrevistas, com as administrações, outras fontes documentais, como é que foi todo esse processo? É que geralmente os superintendentes ou diretores dos museus, boa parte deles está desde o início da construção desses museus aí, ou herdaram já desde já são descendentes aí entraram em contato com quem fundou esses museus. E a exceção, claro, são os mais antigos, né? Como o Museu Paranaense, que é o mais antigo deles, de 1876. Então, o Museu Paranaense vai entrar nesse mundo do contestado com mais vigor só a partir dos anos 70. E na verdade, é a partir dos anos 70 que o contestado ganha visibilidade. Tanto em museus quanto em documentos oficiais. Santa Catarina começa a fazer um levantamento que aparece lá nos documentos da Fundação de Cultura, lá, a partir de 73, 74. E a partir desse período que os museus entram em ação, os museus principais do contestado, o de 73 lá, o de Curitibanos, e o de 74 lá de Caçador. Os da polícia são mais antigos, só que eles não têm o viés do contestado propriamente dito, mas da história da corporação ao longo, entendi, dos conflitos. Mas museus que nasceram com esse viés do contestado é mais a partir dos anos 70 e também, me parece, é uma questão ainda a ser analisada com mais devagar, é que boa parte dessas coleções, elas começaram a surgir justamente depois que os sociólogos foram pesquisar na região. Como se tivesse acendido vamos ter que correr atrás dessa memória. E mais para preservar a memória dos coronéis da região do que dos caboclos. Quer dizer, parece que quando eles viram que existiam sociólogos mais interessados nos caboclos do que nas lideranças políticas, me parece que houve uma corrida para pôr nos museus as lideranças políticas da região, mais do que os caboclos ainda. Principalmente em Curitibanos isso foi bastante evidente. Já em Caçador, não. Em Caçador já foi uma coisa mais ampla, porque ele já fala de antropologia, já tem coisa que vem desde o tempo dos índios. Então, ele já é um museu que é o mais completo e o mais importante de todos. Ele já tem uma amplitude de interesse maior. Mas o de Curitibanos, ele pega muito essa questão de preservar a memória de coronéis da região. Professora, qual que é a importância aí de toda essa viagem dentro dos museus? E mais do que isso, dessa preservação da história oral, de olhar para os documentos, qual que é a importância desse contato? Nós como historiadores, eu como uma defensora da história oral, tenho que dizer que ela é total, na medida em que, ao se aproximar desses acervos,
O Luiz percebeu muito claramente uma apropriação política, do ponto de vista de Santa Catarina, de aproveitar a imagem do sertanejo, uhum. aí como alguém que poderia fazer a vinculação com a identidade catarinense, uhum. e o Paraná, por sua vez, fazendo um movimento contrário, numa política de esquecimento. Então, veja que foi o contato com essa documentação Legal. Que possibilitou essa análise uhum. e que é uma contribuição muito importante para que não se esqueça do movimento. Uhum. Né? Ele faz parte, ele é um episódio com grande destaque para a história tanto do Paraná quanto de Santa Catarina no período da Primeira República. Uhum, perfeito. Bom, Luiz, você analisou aí 11 museus, né? Eu queria que você contasse um pouquinho especificamente sobre essa trajetória. Você até comentou sobre o Museu dos Jagunços, que acho que valeria a pena ressaltar. É, porque na verdade a maior parte dos museus, o que fica exposto é a guerra do contestado do fronte. É quem está uhum. lá na frente. São soldados, são lideranças caboclas, são padres, são monges. A história dos vencedores, a gente podia dizer, não vencedores no sentido de, mas no sentido da elite. Os museus, eles não mostram, nenhum deles mostra os bastidores disso, eles não mostram os corredores, os gabinetes, e nenhum deles aparece nem imagens e nem nome dos governadores, por exemplo, nenhum dos 11. Eles são quem, se você pegar um grupo de alunos e visitar todos esses museus, eles vão lembrar do Matos Costa, do Setembrino, do José Maria, do João Maria, do Adeodato Ramos, mas nenhum deles vai se lembrar de Afonso Camargo, de Carlos Cavalcante, de Vidal Ramos, de Felipe Schmidt, porque eles não estão nos museus. Professora, por que eles não estão nos museus? Por uma questão forte aí, que é omitir a responsabilidade de quem efetivamente fez a guerra. Uhum. Né? E daí, de todos eles, o que eu achei mais interessante foi esse Museu do Jagunço, que hoje pertence ao município de Fraiburgo, na Serra Catarinense, Taquara do Sul, onde começou os primeiros levantes, os primeiros uhum. problemas, que foi o primeiro massacre no início de 1912. No início de 1914, eles se reuniram no final de 1913 e no início de 1914 o exército fez o primeiro massacre do contestado em Taquara do Sul. E então Taquara do Sul fica a mais ou menos 25 quilômetros do centro de Fraiburgo. E ali um morador que veio lá agora esqueci o nome dele, eu sempre esqueço o nome daquele senhor, o Pedro Felizbino. Pedro Felizbino, ele era morador lá do litoral catarinense. Ele foi morar nos anos 60 na Serra e começou a entrar em contato com os descendentes e alguns sobreviventes ainda da Guerra do Contestado ali na região, e começou a coletar coisa que nem os sociólogos tinham conseguido, que é os depoimentos desses sobreviventes. Porque ele conseguiu, por ser morador da região, ele conseguiu ter a amizade deles. Ele foi padrinho de casamento de sobreviventes uhum. do Contestado. E ele foi recebendo coisas que outros não tinham conseguido, que eram armas, objetos que eles tinham guardado. E também no arado da terra dele, ele foi encontrando projéteis de bala, de canhão, de revólveres. Quando passava o arado, levantava. E ainda existe isso no Taquara do Sul. Volta e meia, um morador encontra um objeto enterrado no meio da plantação. Uhum. Ele foi guardando isso junto com os depoimentos e mais a história da esposa dele, que era professora e que trazia elementos vindo dos alunos, que eram filhos de descendentes. Eles criaram uma memória e daí e instalaram na casa deles o museu. Só que daí, lá em 2003, a prefeitura resolveu desinstalou um dos colégios rurais que tinha na região, os alunos foram transferidos para outras instituições e aquele imóvel ficou assim jogado. Uhum. E aí resolveram ajudar o trabalho do Pedro Felizbino, trazendo esses objetos para dentro daquele espaço e se criando oficialmente o museu. Então ele é municipal de criação, 2003, mas a trajetória dele é toda particular. É o Pedro Felizbino que é o verdadeiro mentor desse museu, e a imagem que tem ali é totalmente distinta. Se você, nos outros museus, você vê a farda de generais, coronéis e do
e do João Galberto, por exemplo, lá no museu dele você vai ver talheres e tesouras do José Maria. É um outro universo. É um outro universo completamente distinto. Legal. Assim. Tem toda uma questão de, além de ser a história do sertanejo, ela é construída por um civil, por alguém que esteve ali vivenciando tudo isso, né? Exatamente. Então, do mesmo modo que o Luiz evidencia o trabalho, a inflexão na historiografia a partir da análise dos sociólogos, e depois com o trabalho dos historiadores, que a gente não pode deixar de destacar o trabalho do Paulo Pinheiro Machado e do Rogério Rosa, né, que vem se juntar ao trabalho do Luiz também, é pensar o quanto tem um momento de inflexão em que o Museu do Jagunço ele parte da vontade de alguém que fez parte daquele grupo, de alguém que é protagonista da história, uhum. né? Então, acho que nesse sentido, esse museu, ele mostra uma mudança nessa perspectiva histórica de uma memória coletiva que se constrói a partir de objetos que são do cotidiano, enfim, e dessa vontade que surge do próprio grupo. De contar essa outra parte Exatamente. Da história. Isso é bem interessante, né? Você vê armas, mas também você vê arados, você vê objetos do dia a dia, e no lugar de fotos oficiais e gente paramentada, a foto dos caboclos e o depoimento deles embaixo ali, de como eles viram a guerra. Se a gente puder pensar, acho que isso até conta mais sobre o... Então, isso é bastante, muito, muito diferente, muito rico, assim, né? O trabalho dele. Então, ele é uma inflexão dentro das questões do museu, assim, é um outro momento. Uhum. Foi o último, foi o mais recente, e eu acho que não à toa, 2003. Se você pensar um museu desse nos anos 40, era impossível. Sim. Sim. Simplesmente impossível. A retórica militar e os governos nunca iriam financiar um museu desse tipo. Inclusive então, com esse título, né, Luiz? Com esse título, Museu do Jagunço. Assim. Com então, certeza. Tem todo um contexto, então, né? Então, ele só foi possível agora. Uhum. Ele não seria possível nos anos 40, 50, 60. E até o nome dele, tem muita gente que acha estranho, porque o Jagunço foi sempre pejorativo. Por exemplo, pejorativo, e o Pedro Felisbino falou que foi numa conversa qualquer lá, que alguém jogou lá no meio da conversa, vai ser Museu do Jagunço. Aí todo mundo olhou um para o outro, é isso aí. Gostaram. É isso aí. Tipo assim, meio aleatório, porque para eles a palavra jagunço não é... Depreciativa. Não é depreciativo. Até tem algum pesquisador que fala que a gente pode se apropriar de alguns termos que são inicialmente aí pejorativos como esse e incorporá-los e dar um outro tom, né? Uma outra política a esse termo. Acho que foi isso que eles fizeram. Exatamente, né? Isso que eles fizeram. Muito rico. E dentre essas suas andanças, suas pesquisas, Luiz, o que mais você observou? Eu acho interessante que, por exemplo, ainda tem essa, por exemplo, em Três Barras, que tem muito ligado com a madeireira, quem manuseia a memória do museu são descendentes dos coronéis da região. Então são eles que aparecem como os criadores da cidade. Uhum. Então tem esse problema. E quando eles, e aí é uma coisa que vai estar em todo o museu, só que naquele ali vai estar específico, é que eles, todos os museus conseguiram construir um inimigo. Se existiram, se os caboclos foram ao longo de todas essas décadas revalorizados, uhum. eles não mais são tratados como fanáticos como antigamente, os museus já mudaram isso, eles criaram um inimigo que é a Estrada de Ferro. Todos eles criaram a Estrada de Ferro. Construíram a Estrada de Ferro como sendo um inimigo e não os políticos. Entendi. E no caso de Três Barras ele ainda deixa bem, bem registrado, assim, o verdadeiro coronel do contestado é a Brazil Railway Company, ou a Madeireira Lambert. Uhum. Então, ele coloca esse tom pejorativo do coronelismo anexado ao grupo que expulsou os caboclos. Mas, de forma alguma, ele menciona essa relação com políticos. Assim. E aí, então, acho que é importante ressaltar que a memória ela não é isenta, né? Uhum. Ela não é imparcial. Nenhuma delas. Pelo contrário, né? A gente percebe claramente, a partir do trabalho do Luiz, o quanto nós temos uma memória forte, né? Usando aí uma definição do Joel Candô, para a memória coletiva de Santa Catarina, uhum. e o quanto no Paraná ela é uma memória fraca, difusa. Por quê? Porque é difícil trabalhar com a derrota. Uhum.
É sempre a memória dos vencedores que... Que deve vencer, que, né? Vence no, também, no, né? No plano institucional tem duas coisas, né, que deixam a memória mais fraca no Paraná. Primeiro, que a questão de limites foi muito mal recebida pelos paranaenses. E a segunda, que a maior parte, praticamente 100% do território onde aconteceram os combates, 100% praticamente deles, estão em Santa Catarina. Então, ficou muito mais fácil você contar a história do estado, dos municípios, e lá pelo meio das tantas vai aparecer o contestado. Uhum. Então, tem essas duas questões que fazem com que o tema migre mais para Santa Catarina do que para cá. Ou seja, Santa Catarina detém os lugares de memória. Certo. Da revolta do contestado. Uhum. Né? Então, aí... essa foi uma das conclusões, né? Essa diferenciação que se faz de um evento. De um, né? Único evento. Perfeito. E vocês falam também um pouco de uma ausência de alguns personagens, né? Alguns que aparecem, outros não. Porque isso tem a ver também com essa questão de tomada de posição, né? Isso, né? Os políticos, eles são os que... Se você passar pelo mundo acadêmico, Paraná e Santa Catarina é a mesma coisa. Eles têm a mesma... Não tem essa diferença mais. Poderia existir muito antigamente, mas hoje não mais. Se você vai lá em União da Vitória, por exemplo, que tem um bom centro de estudos sobre a memória no Paraná, lá sobre o contestado, você vai ver que o trabalho são os mesmos, assim, uhum. Né? Você se diverge num ponto, diverge no outro, mas não tem essa história de os mocinhos de cá, os bandidos de lá, Paraná perdeu, Santa Catarina ganhou, não tem. É aquela coisa mais complexa. No mundo acadêmico não existe essa diferença, Paraná e Santa Catarina. Vai existir no discurso oficial dos dois estados e vai existir um pouco dentro dos museus. Por exemplo, João Gualberto praticamente é um ser praticamente nulo na memória em Santa Catarina. Ele aparece lá, assim, um título. Mas aqui você vê ainda a polícia construiu, o Museu da Polícia construiu ele como herói ainda. Embora a partir, depois de 100 anos, se você for fazer uma pesquisa ampla sobre a memória do contestado, muito provavelmente a população vai lembrar mais do monge João Maria, do José Maria, do que do Gualberto. Quer dizer, ao longo desses 100 anos, a memória geral, a memória coletiva, praticamente destituiu o Gualberto como herói e recolocou o monge João Maria como um personagem importante. Uhum. Dentro dos museus ainda não chegou nisso. Entendi. Ainda existe essa diferença ainda. Já para a gente caminhar para os finalmente, que recado que essa pesquisa dá para historiadores, para comunicadores, para professores de escolas, de universidades, para museólogos? Que recado que fica? Bom, eu acho que o recado principal é esse uso político que você faz da memória. Porque muita gente fala, aquelas estátuas, aquelas ermidas na praça pública, ninguém dá bola. Passa um silencioso, mas é porque aquele personagem não está incomodando ninguém ainda. Uhum. A partir do momento em que ele incomodar, alguém vai lá e derruba ou picha essas coisas. Então, elas são silenciosas, mas elas são importantes. Sim. Então, e geralmente as instituições públicas, os governos estaduais, eles sabem da valorização desse patrimônio. E eles, melhor do que boa parte da população, eles sabem usar isso. Então, quando eles se apropriam, eles se apropriam visando o proveito próprio. Assim como o Espedião Amin fez isso do contestado nos anos 80. Ele quis construir a memória de Santa Catarina falando do homem do contestado, mas o que ele queria era angariar eleitores para as eleições que vinham. Então esse uso político tem que ficar bem evidenciado, assim, que quando as instituições públicas usam esse patrimônio, tem algum viés. E mesmo a população que quer defender a sua própria identidade, ela também tem seu viés. Então, o uso nunca... Tem que ter essa... Uhum. essa tem que chamar a atenção nesse sentido, de que ele nunca é isento, como você bem falou. E isso eu acho que é a parte mais importante. Eles estão quietinhos, ninguém dá bola, mas eles também guardam um discurso coisa. Bastante complexo, e se você souber usar, ele pode ser proveitoso ou bastante perigoso. Perfeito. E eu gostaria de destacar o trabalho acadêmico do Luiz, no sentido de, a partir dessa diversidade dos museus, ele conseguir estabelecer uma problemática, construir uma problemática mostrando justamente que a partir desses acervos é possível fazer essa leitura. Fazer história, acima de tudo, e mostrar o quanto essa apropriação política se faz de forma, às vezes,
subliminar. Eu acho que é isso que fica. Olha, eu gostaria de agradecer muito a participação de vocês aqui no Intese, parabenizá-los pelo trabalho de fôlego, pela pesquisa. Nós é que agradecemos a oportunidade. Obrigada, Eleonora. Obrigada. Bom, e olha, o Intese de hoje falou sobre a pesquisa de doutorado em História do Luiz Carlos da Silva. Quem participou da discussão com a gente também foi a professora da pós-graduação, Roseli Bosquilha. Muito obrigada pela presença de todos. E é o seguinte, você que quer acompanhar o Intese e outros programas da UFPR TV, é só acessar a gente no site tv.ufpr.br, também no Facebook e no YouTube. Muito obrigada pela sua companhia e até a próxima.